E aí galera, tudo beleza? Rogério Carvalho com vocês aqui mais uma vez e hoje eu vou mostrar como nós podemos configurar a GT1 para poder ter um timbre similar ao do Steve Vai, tá bom? Então vem comigo, vamos lá! Primeira coisa que eu tenho aqui é o Fat Wah-Wah, né? Depois eu tenho no ADDS um distortion com 120 ganho e 50 de effect level. No preamp eu usei um natural clean com ganho em 60, level em 50, 8 falantes de 12 polegadas, chavinha bright ligada e a equalização toda em flat, isto é, tudo em 50%. No FX2 eu tenho um chorus, né, o chorus com rate em 50, def em 50, o chorus é o chorus mono, tá? Depois eu tenho um delay, o delay standard, com 850 milissegundos, 50 de feedback e 60 de effect level. Por fim, eu tenho um reverb do tipo Hall 2, com 5 segundos de reverb time, com 5 segundos de reverb time e com 50 de effect level. E como é que eu configurei os pedais? Vamos lá. No pedal down eu botei para ligar e desligar o meu distortion. No pedal up eu botei para ligar e desligar o FX2, que é o meu chorus. E lá no control 1 eu botei para ligar e desligar o delay, tá bom? Bom galera, é isso aí. Espero que vocês tenham gostado. Um forte abraço e até o próximo vídeo. Tchau, tchau!